Estamos na Basílica do Palácio Nacional de Mafra, que é a única igreja no mundo onde 6 órgãos foram construídos com a intenção de tocarem juntos. Estes órgãos foram construídos entre 1792 e 1807 por aqueles que eram os dois importantes organeiros portugueses daquela época, António Xavier Machado e Cerveira e Joaquim António Pérez Fontanes. Os 6 órgãos, quando foram construídos, e à medida que se aproximava a data em que os 6 estavam concluídos, ou seja, 1807, atraíram a atenção dos maiores compositores portugueses da altura. Um deles foi Marcos Portugal, do qual ouvimos agora uma sonata para órgão, e esta peça é a única obra solo para órgão que conhecemos dele. Marcos Portugal foi, indubitavelmente, o mais importante compositor, o mais famoso compositor português daquela época, conhecido mesmo internacionalmente, sobretudo enquanto compositor de ópera. E também de música para a igreja. Escreveu bastantes obras aqui para esta basílica, que utilizavam os 6 órgãos juntamente com o coro dos frades que habitavam o convento que aqui funcionava. A música de Marcos Portugal, tanto esta sonata como toda a sua música, é claramente influenciada pela ópera italiana. Esta influência italiana, que de resto é transversal a toda a Europa, nesta altura, é particularmente visível em Portugal, porque desde o século XVIII não só houve esta natural influência dos compositores italianos, como houve uma política claramente intencional no sentido de implementar uma escola da raiz italiana de música em Portugal. Muitos compositores italianos estudaram em Itália, outros estudaram em Portugal com músicos italianos vindos de Itália, e estabeleceu-se aqui todo um núcleo, sobretudo em Lisboa, de músicos e música italiana. A música de Marcos Portugal é, assim, influenciada por esse estilo concertante italiano. E nesta sonata é muito claro esta evidência de oposição entre um ritornello que funciona como uma espécie de tutti orquestral e uns solos que funcionam como solos dentro da orquestra. Temos no início da peça este ritornello. E mais à frente vão aparecer os solos que funcionam, que estão indicados na partitura como solo de flauta. Esta constante alternância entre solo e tutti, que é a característica da música concertante do século XVIII, é aqui explorada também tendo em vista o tipo de instrumento ao qual é destinada. A música de Marcos de Portugal, como a de todos os compositores portugueses desta altura, Marcos de Portugal nasceu em 1762 e morreu em 1930, portanto, os compositores do final do século XVIII, a transição para o século XIX, a música de órgão em Portugal é toda feita em função de um tipo de instrumento que se desenvolveu aqui, nessa altura, do qual estes 6 instrumentos, aqui em Mafra, são exemplos muito claros. A característica principal destes órgãos, ou melhor, aquilo que os distingue da maior parte dos instrumentos na Península Ibérica, é o facto de terem um sistema que permite precisamente essa oposição entre o solo e o tutti, ou seja, entre uma registração suave e uma registração forte. É esta, que também é uma característica que é influenciada por Itália, é nos órgãos italianos conseguida através de um sistema chamado tira tutti, que, como o nome indica, faz tirar muitos registros e ligá-los e desligá-los conforme a música pede uma registração mais forte ou mais piano. No entanto, aqui em Portugal, esse sistema foi tentado e não funcionou devido ao facto de que a mecânica de registação dos órgãos ibéricos, em que os sumeiros são forrados de pele, cria um atrito tão grande que se torna muito difícil de utilizar esse sistema. O sistema que foi utilizado é o sistema do anulador de cheios e que permite que uma registração seja pré-programada
na consola e depois ser ativada ou não, conforme seja necessário. Como podem ver aqui, nesta recepção, temos uma recepção já preparada com os registros do cheio, mas o cheio não está ativado e, portanto, não funciona. Estamos a ouvir só, estamos a ouvir apenas os flautados. Isto porque no órgão os cheios são situados num sumeiro separado do sumeiro principal. Este sumeiro, que se pode chamar o sumeiro dos cheios, está separado do sumeiro principal por uma corrediça que é ativada por um pedal. Quando este pedal está desligado, mesmo estando os registros cheios ligados, o cheio não é ativado e quando se liga, passa a estar ativado. Desta forma, o organista, sem parar de tocar, consegue mudar instantaneamente do cheio para o flautado, muito rapidamente, de acordo com aquilo que a música exige. Esta oposição cheio-flautado, aqui visível nesta sonata, era sobretudo útil na música com coro, em que os fortes e pianos do coro eram acompanhados pelos órgãos desta maneira. No caso deste instrumento, temos ainda um outro anulador para as palhetas. Nesta obra de Marcos de Portugal, está indicado, logo a seguir ao primeiro ritornelo, uma secção que diz solo clarins. Isto implica que o cheio seja cortado, mas ao mesmo tempo os clarins, que aqui vemos na fachada do instrumento, continuem a funcionar. Aqui neste caso tínhamos o cheio com as palhetas, o cheio desapareceu e as palhetas permaneceram. Mas quando termina o primeiro ritornelo, antes do primeiro solo, aí acabamos o ritornelo e tem que ficar apenas o solo sem clarins nem cheio. Enfim, esta mudança é conseguida sem qualquer perturbação no ato de tocar. Toda esta música e toda a música que é construída, que é concebida para estes instrumentos, é feita em função deste sistema que permite estas alterações muito rapidamente. Toda a música, como estava a dizer antes, usa todos os artifícios típicos da música, por um lado, da música instrumental concertante e operática, como seja, por exemplo, esta alternância entre sol e tutti, mas também todo o arsenal de figurações de música tecla cravística italiana da época. Encontramos todo este tipo de baixo de Alberti, de arpejos, que são, obviamente, uma influência da música de cravo, e que aqui são usadas por Marcos de Portugal ao longo de toda a peça.